Oi, meu povo lindo do segundo ano. Eu sei que vocês estão bem e eu sei que vocês estão morrendo de saudade para a escola. Uma saudade de ver as prós, os professores, as tias da cantina lá do refeitório. Saudade dos colegas e de todo mundo. Mas aguenta um pouquinho a saudade, porque quem sabe. Daqui uns meses nós não voltamos para a escola. Delícia, né? Eu não vejo a hora de estar de volta na sala de aula. Enquanto isso não chega, a gente acompanha aqui no YouTube as nossas aulas. Vamos lá? Vamos começar? Isso aí. Hoje, aula 28, dia 30 de abril, uma sexta-feira. E é tão bom quando chega sexta-feira para vocês, né? Vocês já pensam logo, sábado e domingo eu vou descansar. Isso mesmo. E a área de hoje, matemática e ciências naturais, com o tema Resolvendo Probleminhas. O mês de abril chegou ao seu final. O mês de abril, como vocês já sabem, tem 30 dias. Hoje é dia 30, sexta-feira, os 30 dias. Aí você canta a musiquinha. Acabou, acabou. Acabou o mês de abril, Proenda. E agora, o que que a gente vai fazer? Qual será o próximo mês? Vocês sabem? O mês de maio. O mês de maio já chegou praticamente. Hoje é o último dia do mês. E uma coisa interessante que a Pró trouxe agora na aula de matemática. Hoje é sexta-feira, dia 30 de abril. Amanhã é sábado, dia 1º de maio. E vai começar tudo de novo. Do número 1, aumentando todo dia nas altas. Mas o mês não vai ter 30 dias. O mês de maio é de 31 dias. E vamos sair do calendário e entrar na nossa aula. Olha o que a corujinha está falando para vocês. Estou vendo aqui no meu caderno o que aprendemos na última aula. Nós vimos muitas coisas legais. Medidas de massa, o quilo, o grama. E a tonelada. Proélida, a senhora botou o grama. É o grama mesmo, turminha. A grama é vegetal. Aquela graminha que dá na rua que a gente planta. A grama é alimento dos animais herbívoros. E o grama é medida de massa menor do que o quilo. Legal? Vamos lá. Aprendemos medidas de capacidade, o litro e o mililitro. O mililitro é aquele que é o M e o L, que a gente encontra nas embalagens que são menores do que um litro. Olha aqui o álcool, 500 ml. Entendeu? Vamos lá. E também resolvemos problemas com as nossas próprias estratégias. Vocês resolveram como os alunos fictícios da prova, os que resolvem as atividades aqui para mim. Que eu estou sem os meus alunos aqui, os meus meninos. Eu estou com um grupo enorme do segundo ano, mas eu não estou com eles aqui pertinho de mim. Então, todos vocês resolveram os probleminhas de acordo com o que, ó, vocês pensaram. Hoje não vai ser muito diferente, não. Outra coruja. Olá, segundo ano. Hoje teremos uma leitura bem legal. Vamos vê-la e ouvi-la? Vamos lá. Então, se acomoda aí, porque a história é grande. E vamos começar. Poemas, problemas de Renata Ruiz. Meu aquário. Um aquário que comprei há dois peixes vermelhinhos, um
laranja, que é o rei, e mais nove amarelinhos. Ao todo, nadando juntos, quantos são os peixinhos? Bicharada machucada. O sapo Josué tem quatro feridas no pé. O urso Rodrigo tem um machucado no umbigo. O macaco Manuelão tem cinco cortes em cada mão. Todo corte, ferida ou machucado, com band-aid precisa ser tratado. Para desses doentes cuidar, quantos curativos vamos precisar? Os bichinhos machucados. A banda. Dona Banda tinha uma banda. Na banda, quando as cornetas tocavam, 60 borboletas dançavam. Quando os tambores batiam, 600 roedores vinham. Cada roedor tinha um tambor. Cada borboleta tinha uma corneta. Quantos instrumentos tinha a banda da Dona Wanda? Tatuagem. Um pássaro tatuado no braço, na canela um dragão. Nas costas de Cássio tem um foguete de aço, além de cinco letras chinesas que ele tatuou na mão. Você já descobriu quantas tatuagens o rapaz tem até então? Comida de gato. O Theo tem um gato que se chama Cicinho. O menino colocou em seu prato oito cenouras e um peixinho. Cicinho comeu metade das cenouras e o peixe inteirinho. Você sabe quanto sobrou em seu pratinho? Que lindo falar! Com botões coloridos, Olivia vai fazer um colar. Três vermelhos e um amarelo escolheu para começar. Na sequência, um roxo e um rosa. E mais um amarelo para completar. Agora começa tudo de novo, na mesma sequência, até acabar. Mais três vermelhos e um amarelo. Depois de um botão roxo, quais serão os dois próximos a colocar? Vai decolar. No foguete do cachorro tem lugar para muita gente. Cinco gatas animadas usam gorro e outros 12 tripulantes capacete. Será que você descobre quantos lugares há nesse foguete? A velha e o vaso. O vaso de Dona Yaya tem oito rosas e um girassol. A velha anda para cá e para lá, procurando um lugar mais perto do sol. O jardineiro trouxe do quintal mais meia dúzia de cravos e uma dália amarela. Agora o vaso ficou tal. Quantas flores no total? Zum, zum, zum. Para o casamento do besouro, barata nenhuma foi convidada. O altar tinha pétalas de ouro e uma linda cortina bordada. Se a quantidade de pétalas usadas eram quatro vezes maior que as 12 abelhas muito levadas, adivinhe quem foi melhor. Quantas pétalas de ouro tornaram a decoração esse tesouro? Cada coisa em seu lugar. O armário de Marieta é a maior arrumação. Seus vestidos estampados vão na primeira gaveta e na segunda só seus vestidos com botão. Como será o único vestido de Marieta que pode ser guardado tanto na primeira como na segunda gaveta? Agora vem em casa, o predinho. No predinho do seu Miguel, mora gente pra dedéu. No primeiro andar moram
Léo, a Luana e a Kara, que são irmãos e vivem juntos com o Zeca e a Yara. No segundo, mora o Jorge, o Vitor e a Berenice. Os três vieram do interior e vivem com a tia Eunice. No terceiro andar, mora sozinha a Luninha. Ela tem uma gata malhada que se chama Rosinha. O quarto andar está vago para a tristeza de seu Miguel. Se não vender logo, logo, vai emprestar para a prima Marta, que mora de aluguel. Você já descobriu quantas pessoas moram no prédio de seu Miguel? Jogando dados. Na trilha do tabuleiro, todo mundo quer chegar primeiro. A Dani jogou os dois dados de uma vez, sorteou 2 e 6. A Paola jogou um dado e tirou 3. Um outro também sorteou 6. Por último, foi a vez da Ivete. A soma dos seus dois dados deu 7. Se as três crianças estavam antes da partida, quem será que agora está na frente dessa corrida? Que delícia! Os quatro amigos da pracinha foram juntos tomar sorvete de casquinha. Sabor? Só de creme e chocolate tinha. Chocolate embaixo, creme em cima pra mim, exclamou logo a Jasmine. Creme embaixo, chocolate em cima, escolheu sem pestanejar a Irma. A magrela da Marlene pediu duas bolas de creme. E como fica o sorvete do Vicente, se quiser formar uma combinação diferente? Na volta da escola. Voltando da escola juntas, 14 crianças além do Ian. Todas vêm cantando e brincando, apertadinhas dentro da van. Algumas ficam na casa do Luiz Felipe para jogar futebol. Outras na casa da Clarinha para tomar banho de sol. A casa do Ian é a última parada, onde ainda desce uma molecada. Se o mesmo número de crianças em cada casa ficar, você é capaz de saber quantas afinal descem em cada lugar? Que horas são? No relógio do Caio não tem nenhum número, não. No lugar do 12 tem um raio. No lugar do 6, um vulcão. Em vez de 3, tem um gato xadrez. Em vez de 9, um coração escrito love. Se o ponteiro do relógio, partindo do vulcão, der um quarto de volta, para onde ele apontará, então? Festa geométrica. Para o baile do quadrado, nenhum círculo foi convidado. Tem quadrada, quadradinho e um monte de quadrados. Porque nessa festa só entra quem tem o mesmo tamanho nos quatro lados. O triângulo tentou. O losângulo também. O hexágono se apresentou. Pense, pense, pense bem. Qual desses três conseguiu entrar e dessa festa participar? Caranguejada! Vai pro mangue cedo pra caranguejo catar. A Aurora sai com a sacola cheia, mas só um quinto vai servir pro jantar. O resto vende no mercado da aldeia. Se a moça conseguir os 55 caranguejos pegar, adivinha quantos no mercado ela vai ofertar? E aqui estão as respostas dos nossos poemas problemas. Poemas que são problemas? Problemas em forma de poema?
Neste livro, poesia e matemática se unem e transformam-se em enigmas divertidos e cheios de coloridas rimas. Já sabe qual é a resposta? E aí, criançada, vocês acertaram quantas charadas? Alguém aí já tinha visto problemas com matemática? Poemas com matemática? Quais as estratégias que vocês usaram aí para resolver os probleminhas do poema? Quando vocês ouviram a prof recitar, como vocês fizeram para achar a solução de cada poema problema? Vocês sabiam que nós podemos usar mais de uma estratégia para resolver probleminhas? Se liga nessa dica, ok? Vocês podem utilizar estratégias com desenhos ou com os números para registrarem a solução dos problemas. Vocês podem comparar, retirar, perder, acrescentar e juntar usando estratégias. Vamos ver como se faz isso? A Pro trouxe esses exemplos com esses irmãos. Comparar. Para a gente comparar, a gente precisa ter pelo menos duas coisas. Aqui a água da Pro e aqui o vaso do alto. E a gente vai comparar as coisas. Se são iguais, se são diferentes, quem pesa mais, quem é maior. Então, para comparar, nós precisamos de pelo menos dois itens. Beto e Ana colecionam bolinhas de gude e eles queriam comparar a quantidade de bolinhas para saber quem tinha mais gude. Observe as gudes de Beto e as gudes de Ana. Quando eles compararam, descobriram que Beto tem 11 gudes e Ana só tinha 10. Quando eles juntaram as bolinhas, eles perceberam que tinha a mesma quantidade, mas que Beto tinha uma a mais do que Ana. Olha só. Acrescentar. Pronto, o que é acrescentar? É quando está faltando, a gente coloca ali naquele lugar. Você já sabia que Beto tinha 11 gudes e que Ana tinha 10. Quantas bolinhas de gude Ana precisa acrescentar para ter a mesma quantidade que Beto? Beto tinha 11 e Ana tinha 10. Quantas bolinhas precisa? Apenas uma bolinha para ficar as duas crianças com 11 gudes. Ana tinha 10 bolinhas. 10 e ela colocou quantas? Uma. E ficou igualzinha a mesma quantidade de gudes que Beto tem. Vamos continuar. Juntar. Ana agora tem 11 gudes, igualzinho a Beto. Se eles dois juntarem as suas bolinhas de gudes, quantas gudes eles terão no total? Lembrando que Beto tinha 11 e Ana ficou com 11, porque ela botou mais um. Então, 11 mais 11, colocaram, ó, juntaram tudo no saquinho. Quantas gudes eles ficaram? 11 gudes de Beto com 11 gudes de Ana. Os juntos ficaram com 22 gudes. Juntaram todas elas no mesmo lugar. Vamos para o próximo conceito matemático. Retirar. Beto e Ana tinham
22 gudes, os dois juntinhos, estão lembrados? Muito bem. As crianças estavam brincando quando o Fred chegou e eles retiraram 8 gudes para o seu amigo brincar também. Eles retiraram 8 gudes para Fred. Juntos, eles tinham 22 bolinhas. Retiraram 8 para Fred e ficaram com 14 bolinhas de gude. Perder. Beto e Ana agora têm 14 gudes. Por que que eles têm 14 gudes? Eles tinham 22 e tiraram 8 para Fred. Os dois juntos ficaram com 14 bolinhas. E lá durante a brincadeira, eles perceberam que perderam 4 bolinhas. Com quantas gudes Beto e Ana ficaram? Vamos ver? As bolinhas de Fred estavam lá quietinhas, paradinhas. 8 bolinhas de gude com Fred. Ana e Beto tinham 14 e perderam 4 bolinhas. Tinha 14 e perdeu 4. Com quantas bolinhas eles ficaram? Isso mesmo, com 10 bolinhas de gude. Nós podemos trocar as bolinhas de gude por números. Vocês entenderam que quando nós vamos trabalhar estratégias, nós precisamos entender o que é comparar, acrescentar, juntar, retirar e perder. Você aprendendo isso, vai ficar bem fácil fazer as suas estratégias. E depois mudar os desenhos da estratégia por números. Olha só, os mesmos probleminhas. Beto e Ana colecionam bolinhas de gude e eles queriam comparar a quantidade de bolinhas para saber quem tinha mais. Beto tinha 11 e Ana tinha 10. Quando eles compararam a quantidade de bolinhas, eles perceberam que Ana tinha bolinhas a menos. Vamos acrescentar. Quantas bolinhas de gude Ana precisa acrescentar para ter a mesma quantidade que Beto tem? Se Ana tinha 10 e Beto tem 11, 10 mais 1 igual a 11. Então, quantas bolinhas Ana acrescentou? A Pró colocou depois do 10 o número 1 em azul. Para você ver que Ana só precisou de uma bolinha para ficar com a mesma quantidade que Beto. Se Beto e Ana juntarem as suas bolinhas de gude, quantas gudes eles terão no total? Lembrando que Ana também ficou com 11 bolinhas. Nós temos as 11 bolinhas de Beto, um sinalzinho de mais, e 11 bolinhas de Ana. A bolinha de Ana, o grupo de Ana, é aquele que tem o mais um azulzinho, que foi o que ela acrescentou antes desta pergunta. Então, 1 mais 1 mais 1 mais 1 mais 1 mais 1, deu 22 bolinhas. É a mesma coisa de quem já sabe trabalhar com os números, fazer 11 mais 11 igual a 22. O outro conceito que nós vimos foi o de retirar. Fred foi para a casa de Beto e de Ana para brincarem juntos e eles retiraram 8 bolinhas de gude para Fred poder brincar com eles. Eles tinham 22 bolinhas de gude e retiraram 8. É a mesma coisa de fazer 22 menos 8. Se você contar todos esses números 1, EBO,
Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, 14. Sobraram 14 bolinhas. É a mesma coisa de fazer 22 menos 8, que também é 14. A diferença foram as estratégias utilizadas para chegar nesse resultado. As três crianças estavam brincando quando perceberam que Beto e Ana perderam 4 gudes. Vocês lembram que eles dois tinham 14 gudes? Muito bem. Beto e Ana tinham 14 gudes e perderam 4. Nesse primeiro retângulo, a prof fez 14 números 1. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Se você contar o riscado, ok? Você vai tirar o riscadinho e vai contar os outros. Vamos ver? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 14 menos 4 igual a 10. Essas são as formas de estratégia. Nós utilizamos 3 estratégias. Uma foi com desenhos, as bolinhas. Nós utilizamos as bolinhas para registrar a quantidade de gude, comparar a quantidade de gude, acrescentar para ficar com a mesma quantidade. Nós juntamos as bolinhas, nós retiramos das bolinhas para um amigo, conseguimos até perder bolinhas e achar uma resposta para os nossos problemas daquele momento. E também utilizamos os números de duas formas, de um em um ou o número completo. 22, 14, 8, 10, 4. As estratégias são de vocês. Vocês precisam encontrar uma estratégia matemática para dar soluções para os probleminhas enquanto nós não estivermos fazendo o cálculo da operação, aquela que monta a continha com número embaixo de número. Por enquanto, nós vamos ficar nas estratégias matemáticas para você acelerar o seu pensamento e conseguir enxergar a solução de várias formas. Para a nossa atividade, a prova vai explicar direitinho. Primeiro, você vai preencher o cabeçalho e vai usar a letra maiúscula. A atividade de casa é muito parecida com o livro dos poemas Problemas, que foram os poemas com matemática. Também é muito parecida com as estratégias que a Proenda trouxe aqui na aula, de comparar, de juntar, de retirar, usando estratégias de desenho e estratégias com números. A primeira questão é um desafio. Você gosta de ser desafiado? Você gosta de uma charada? Você gosta de uma adivinha? Então preste bastante atenção que a prova vai ler com calma para você entender. Eu só não vou dar a resposta. Ok? Vamos lá. Uma praça há cachorros e passarinhos. No total, 20 pezinhos. No meio de tanto bicho, quero ver acertar. Quantos são os animais de cada espécie? Quero ver adivinhar. Abaixo, você vai ter a resolução desse problema, dessa charada, de duas formas. Você vai criar a primeira e a segunda estratégia. Pode ser com os desenhos, pode ser números. Você vai decidir. Se você ficou na dúvida sobre as estratégias, você pode retornar à sua atividade anterior de matemática com pesos e medidas dos alimentos que tem falando sobre isso. Você pode ler o caderno de orientações
E você também pode voltar nesta aula aqui no canal, porque a aula fica gravada na playlist do segundo ano. A questão número 2 tem bem assim. Na escola do saber, temos que lidar com algumas situações na hora das aulas de educação física. Vamos resolver os probleminhas? Para isso, fique de olho nas informações das turmas na tabela. Tem uma tabela com uma coluna com as turmas e o ano. E na outra coluna nós temos a quantidade de alunos. Tem a turma do primeiro, do segundo, terceiro, quarto e quinto ano. Do outro lado, tem quantos alunos tem em cada turma. 25, 30, 35, 20 e 23. O primeiro probleminha que você vai achar a solução usando duas estratégias é o seguinte. O professor do segundo ano quer montar grupos com 4 alunos em cada grupo. Quantos grupos ele vai conseguir montar? Você vai olhar na tabela, a turma do segundo ano, veja quantos alunos tem. E vão conseguir desenvolver uma estratégia para formar grupinhos com 4 alunos. Ok? Muito bem. A próxima pergunta. A pergunta B. O professor quer fazer uma equipe única para dar aula no segundo horário. Para isso, ele vai juntar os alunos do primeiro e do quinto ano. Não são todas as turmas. É a turma do primeiro e a turma do quinto ano. Quantos alunos farão essa aula de educação física? Aí você, ó, volta na tabela, vê quantos alunos tem no primeiro, quantos alunos tem no quinto e vai achar estratégias e dar solução para o professor, ok? Letra C. O professor distribuirá uma bandeirinha para cada dupla de alunos do quarto ano. Quantas bandeirinhas esse professor tem que distribuir? Volta na tabela, olha o quarto ano e vê quantos alunos tem. São 20 alunos no quarto ano. E o professor vai distribuir uma bandeirinha para cada dupla. Vocês lembram que é dupla? Dupla é um grupo de 2, certo? E você vai desenvolver essa estratégia e dar resposta de quantas bandeirinhas ele terá que distribuir nessa turma. Questão número 3. Sabemos dos benefícios que a atividade física tem para a nossa saúde. É muito bom a gente se exercitar, fazer uma caminhada, uns polichinelo, se esticar, fazer um alongamento. Isso é muito bom para a saúde. Mas o que você tem feito para movimentar o seu corpo nesse período de afastamento social? Na escola você corre, pula, brinca, pula de corda, joga bola, brinca de amarelinha, dança com os colegas. Muitas atividades você faz na escola, principalmente sobre o corpo. Nós precisamos desenvolver a nossa mente com os conteúdos e desenvolvemos também o corpo na escola. Em casa, nesse período de pandemia, sem ir na escola, qual é o tipo de movimento que você tem feito para o benefício do seu corpo? E também, número 4, você vai citar 2 benefícios da atividade física para a nossa saúde. São 2 linhas. Em cada linha, você vai escrever um benefício que a educação física, a prática de esporte, todas essas coisas que movimentam o corpo, produz de bom para nós. Aproveitem o final de semana e até segunda. Façam as tarefas, certo? Façam, ser rápido não. Façam a tarefa
de acordo com o tempo que vocês tiverem, para que ela saia completa, bem feita, e que você tenha tempo de revisar e corrigir o que você fez e achou que está errado. E não esqueça, as atividades do YouTube fazem parte do nosso percurso pedagógico, mas a sua escola, o seu professor, a sua professora, envia atividades complementares e extras para você. E você precisa executar as atividades que estão vindo da escola. Então, para vocês, um bom final de semana. Ó, um beijo no coração, um abraço apertado e a gente se encontra aqui na segunda-feira. Tchauzinho!